Curso de violão, espaço musical, Fátima, matrículas abertas, aprenda a tocar esse maravilhoso instrumento musical com aulas práticas, teóricas e uma nova metodologia que irá impulsionar o seu aprendizado. Ficamos localizados na Travessa Oliveira, número 136, bairro de Fátima, Itabuna, Bahia. Telefone para contato 991-28-4243, 991-28-4243. Espaço musical, Fátima, venha nos conhecer.